Fala, galera, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Agora tô vendo o gato do meu pai aqui no sítio da minha avó, os bezerros que ele tem aqui. Uns bezerros, nossa, aqui. Aqui. Depois você fala nos comentários o que vocês acharam dos bezerros. Beleza? O que vocês acharam dos bezerros? Só você falar no comentário se gostou ou não. Galera, eu vou dar um pause aqui agora. Eu vou descer ali embaixo ali contar os boi e eu já volto. Fala galera, tô descendo aqui embaixo agora. Tô descendo pra dar uma olhada nos coxos de sal aqui, se tem sal. Se não tiver, eu vou ali pegar sal. Vai ser ele que vai pegar sal. Beleza? Ah galera, depois, como vocês pediram do assunto da onça, eu vou mandar, depois eu falo pra vocês o assunto da onça. Vou contar a história da onça pra vocês. Ah galera, também não se esqueça de se inscrever no canal e mandar um joinha e já ligar o sininho, beleza? Aqui, estamos com mais um pouco de gado aqui. Aqui é a represa aqui. Açude, a caixa seca. Agora nós vamos dar uma olhada no coxo de sal, assim. Se não tiver, nós já colocamos já. Acho que não tem nada. Tem que buscar um pouco, galera. Bezerrinha. Isso aqui é minha bezerra. Bezerrinha minha. E galera, vou dar mais uma olhada nesse outro coxo aqui. Nada também, galera. Galera, eu vou dar um pause aqui, vou lá buscar sal. A hora que estiver descendo, eu volto filmando pra vocês, beleza? Fala galera, tô chegando aqui com o sal. Tô chegando na casinha do sal aqui, ó. Vou pegar, nós já desce lá embaixo. Beleza? Descer ali, nós já abre o barracão ali. Eu vou pra pegar o sal pro gado. As galinhas, gente. Galera, daqui a pouco eu vou mostrar um boi barco pra vocês. Aí você fala no comentário o que achou do boi. Galera, vou dar um pause aqui agora pra abrir a porta. E já já eu volto, beleza? Vai, galera, eu voltei aqui com sal pra dar pros bezerros. Agora eu vou colocar aqui no coxo, beleza? Ei, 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 oh, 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 hey, boy. Aqui. E galera, colocando o próximo coxo aqui agora. Galera, agora estou aqui, podemos conversar mais. Aqui o coxo de sal. O sal no coxo já. Agora é só contar o gado. Galera, estou procurando o boi que eu falei que ia mostrar pra vocês. Ah, o boi tá ali, ó. Vou tentar chegar perto dele pra mostrar pra vocês, beleza? Dá um pause aqui. Galera, eu tô chegando aqui no boi, ó. Um boizão do meu pai aqui, ó. Aí você fala no comentário o que vocês acharam do boi. Se gostou, beleza? Olha lá o boizão correndo. Galera, falou então.